like you and me. All for one to save humanity, fighting off the evil virus entities. It's now or never. Before long, the darkness will arrive, transforming all humans in virus-like demons, aliens, enemies of the whole free world, destroyers of the planet Earth. We own virus attack. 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 Ataque viral. Triunfo e derrota, parte 4. Não te podes esconder de mim. Essas acrobacias não te vão salvar. Aí vem! Tenho sorte em estar ainda inteiro. Ele é uma autêntica equipa de demolição. E agora vou acabar contigo, portanto. Se o Risotas continuar assim, o cabo não vai aguentar. Vais desistir. Nunca! Eu não posso estar sempre a fugir. Preciso de um plano e depressa. A tua sacola de truques está vazia. Renda-te. Ainda tenho alguns. Fluster! Isto deve dar mais tensão ao cabo. Agora tenho de atrair o Nimargon para debaixo dele. Estás a fazer-me perder tempo. Ok, aqui vai. Venceste-me, Nimargon. Anda cá a reclamar a vitória. Excelente. O Sidar não vai ficar satisfeito. A tua morte era inevitável, humano parvo. Olha-me nos olhos, desgraçado. Raios! Estás a fazer? Tenta manter o caixa até inocupado por uns minutos. Porquê? O que pensas fazer? Agora não há tempo para explicações. Em breve vais descobrir. Boa sorte, Ayaman. O teu namorado abandonou-te. Agora somos só nós os dois. Lá se foi a tua equipa. O que se passa? Deve ser um mutante. Adeus, falhado. Esse monte de sucata não vos vai ajudar. Não vão a lado nenhum. Alterei a minha estrutura molecular para que a luta fosse justa. Que generoso!
esmagar! Espero que isto signifique que o corpo dele está mais vulnerável aos meus poderes. Pensaste que uma simples cabeçada era o suficiente para me travar? Pensa melhor. Lições de vírus como tu, general! As tuas manobras desajeitadas mostram a tua falta de capacidades. Um verdadeiro guerreiro tem sempre um plano de reserva. Ele evaporou-se no ar? Devia ter-me preparado para isto. Bolas! Os meus poderes ultrapassam a tua compreensão. Como vais derrotar um adversário que não consegues ver? Se calhar tens medo de me enfrentar. Aparece, cobarde, e luta com honra. Atreves-te a fazer pouco de mim, mutante? Vais arrepender-te de me ter chamado cobarde. Ele está a esmagar-me. Não consigo respirar. A batalha está a ganha. Sugiro que te rendas. Não posso desistir agora. Não posso. Tem de haver uma forma. Só tenho de pensar. De pensar. Queres a moto? Vais ter de me vencer sem o teu brinquedo de criança. Ainda bem que a minha moto tem os mesmos poderes regenerativos do que eu. Vais ter de fazer melhor do que isso, Scranet. Será um prazer agradar-te, mutante. Um general precisa de um exército. Agora tenho de enfrentar uma infantaria. Só há uma forma de os eliminar. Neutralizar! Oh, não! Os soldados também se regeneram e não parecem muito contentes. Estás em desvantagem, mutante. Oh! Ele tem razão. Assim não vale a pena. O Nimargon deve ficar fora de combate durante um tempo. Vamos ver como se está a sair o resto do grupo. Hã? Parece que o Rex tem muito trabalho pela frente. Vou ver se o consigo ajudar a sair daquela confusão. Acho que isto é mesmo o fim. Não consigo lutar contra estes vírus todos sozinho. O quê? Outro mutante? Então o Nimargon falhou. Goldor, amigo! Chegaste na altura certa! Obrigado, amigo! Vejo que o General Scranet chamou as milícias. Um antivírus era muito para ele. E dois? Oh, agora é que ele vai ter problemas. Os clones dele vão ver como elas mordem. Iluminar!
Obrigado pela ajuda, meu. Foste brutal. Goldar, vamos dar uma lição a esta bola de pelo. Será um prazer. Bem-vindo à escola da vida real. Isso é o que vamos ver. Rax, o general está achatado. O que está ele a planear? Ele vai atacar. O corpo dele liberta uma corrente elétrica perigosa. Então o que fazemos? Eu já tentei tudo, mas nada resulta. Ele conseguiu esquivar-se de tudo o que lhe atirei. Se ele é feito de eletricidade, talvez possamos usar esse poder contra ele. Referes-te a trocar-lhe as voltas? O que tens em mente, Goldar? Bem, parece que vai chover. Acho que sei onde queres chegar. Aproveitemos a generosidade da Mãe Natureza para provocar um curto-circuito nesta criatura azul irritante. Agora! Não me deixes de escolha. Rende-te, mutante. Nunca! Nós nunca nos renderemos aos vírus! Então decidiste o teu destino, antivírus! Pedra! Assim está melhor. A batalha está longe de acabar, general, mas esta ronda foi ganha pela equipa dos antivírus.